Faz uma partidinha aqui do Capetite, entre Joaquim e Baiano. Eu conheço aqui do Recanto, eu vim gravando aqui. Ah, não tô difícil, não tô bom, hein? É Joaquim e Baiano. É o canal do Sinuca do Recanto. Gravando capetite. Joaquim e tá difícil, hein? Ainda deu sorte, hein? Se defendeu. Você tem que amigo, né? Só que a sujeira da
dar certo. Fechou. É o canal. Vamos lá, de volta? Vamos!